Oi? Chamar o pessoal. Chamar alguém mais. É. Ô, neném! Ô, neném! Eita! Onde ele vai, ó? Ó a carreira. Ô, oh, tem mais aí? Tem não. Vem pra tomar água, vem pra tomar água, vem pra tomar água. Já caiu do neném. Vem pra tomar água. Tu não quer não. Vem, neném. Né? Eita. Aí, ó. Quando tu sai de casa, sai desse jeito. Uma velocidade só. Tava onde, né? O que foi? Aí me empurrando. Vem, neném, vem. Vem, neném, vem. Olha aí, neném, vai cair aí. Olha a altura, olha. Você... Olha lá embaixo, ó. É, não pode, filho. Aí, deixa a bola. Chuta, pai, chuta. Dê a bola pro menino, dê. Dá a bola pro neném, pro menino. Vem, neném, vem. Olha lá, seu cachorro.